Era uma vez, em uma floresta verdinha e cheia de flores, morava um coelhinho fofo chamado Pompom. Pompom tinha o pelo branquinho como nuvem e um rabinho que parecia uma bolinha de algodão. Ele adorava pular, e suas orelhinhas compridas balançavam para lá e para cá a cada pulo. Todo dia de manhã, Pompom acordava com o sol quentinho batendo na sua toca. Ele espreguiçava, bocejava e depois saía para brincar. A brincadeira preferida de Pompom era colher as cenouras mais doces da floresta. Elas eram laranjinhas e crocantes. Um dia, enquanto Pompom pulava feliz, ele ouviu um som baixinho. Miau! Miau! Pompom parou de pular e suas orelhinhas se levantaram. Ele nunca tinha ouvido aquele som antes. Curioso, ele seguiu o barulhinho e encontrou um gatinho. Mas não era um gatinho qualquer. Esse gatinho era todo cinza, com listrinhas pretas e tinha os olhos bem grandes e verdinhos. O gatinho estava escondido atrás de uma moita de flores e parecia um pouco tristinho. Pompom se aproximou devagarzinho e perguntou com sua voz miudinha: Olá, por que você está tristinho? O gatinho levantou a cabeça e disse: Oi, eu sou o Mimi. Eu me perdi da minha mamãe e não consigo achar o caminho de volta para casa. Mimi estava com uma voz fraquinha e os olhinhos cheios de água. Pompom sentiu o coração apertar. Ele sabia como era ruim se perder. Não se preocupe, Mimi, disse Pompom com um sorriso grandão. Eu te ajudo a encontrar sua mamãe. Eu conheço essa floresta todinha. Pompom estendeu sua patinha para Mimi e Mimi se agarrou nela. Juntos, eles começaram a andar pela floresta. Pompom ia na frente com suas orelhinhas atentas para qualquer barulho e Mimi seguia logo atrás. Eles passaram por um riozinho que fazia glu-glu, por árvores gigantes que pareciam abraçar o céu e por flores de todas as cores do arco-íris. Pompom ia mostrando tudo para Mimi e Mimi ia ficando mais animado. De repente, Mimi parou e exclamou: Olha, eu acho que é por ali. Mimi apontou para uma árvore bem alta, com um galho que parecia um braço esticado. Minha mamãe sempre me esperava perto daquela árvore, ele disse já com a voz mais animada. Pompom e Mimi correram em direção à árvore, e lá, perto da árvore, estava uma gatinha cinza igualzinha ao Mimi, mas um pouco maior. Era a mamãe do Mimi. A mamãe gata viu Mimi e correu para abraçá-lo. Mimi, meu filhotinho, que bom que você está bem! Ela disse dando muitos beijinhos no Mimi. Mimi virou-se para Pompom e disse: Mamãe, esse é o Pompom, ele me ajudou a te encontrar. A mamãe gata olhou para Pompom com um sorriso enorme. Muito obrigada, Pompom, você é um coelhinho muito gentil e corajoso. Pompom ficou com as bochechas coradas de tanta felicidade. Ele adorava ajudar os amigos. A partir daquele dia, Pompom e Mimi se tornaram os melhores amigos. Eles brincavam todos os dias na floresta, colhendo cenouras, pulando e explorando cada cantinho. E sempre que um deles precisava de ajuda, o outro estava lá para ajudar. Porque a amizade é o maior presente que a gente pode ter.